photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know. Faz aqui o Souza, nosso amigo Souza, desmontou a caminhoneta dele, ó, a vermelhona. A relíquia. A relíquia. Aí ele vai pegar essa gabina vermelha aqui, colocar naquela lá, pra ele ficar andando nela, pra não ficar a pé. E ele vai pegar essa amarela aqui, vai reformar ela. Vai restaurar ela todinha para colocar aqui na caminhonete dele. A caminhonete dele é top, ó. Olha o chassi da bichona. Diferencial do D20, câmbio da D20, quinta louca. Aí, ó, suspensão dianteira da D20, ó. Aí, ó, quem não sei quem. Ó, direção hidráulica da D20. Aí a suspensão dianteira do D20. Aí, ó. Pivô, esse pivô grande. Aí. Suspensão zona, motorzão 6 cilindros. Câmbio quinta louca. As rodas. Esse aqui é dela também, a frente, ó. Ele vai colocar naquela lá. Pra ele ficar andando nela, pra não ficar a pé. Essa aqui vai ficar top, hein? E aí... E aí, o que acontece? Se inscreva no canal aí que... Eu vou colocar os vídeos aí, entendeu? Passo a passo dela aí, quem quiser... Quem gostar aí, quiser acompanhar... Eu vou colocar os vídeos aí pra galera ver. Aí, a Brasilinha. Tem o vídeo dela no canal também. Ah, rapaz, tem um vídeo daquela C10 ali, ó. Olha a Brasilinha. A oficina do nosso amigo aí. Aí, galera, ó. Tem um vídeo dessa C10 aí no canal também. Essa aqui é top também, hein. Ó. Melhor que ele que há um Hilux. Aí, ó. Vai passar lá embaixo ou você vai voltar? Vou subir aí. Aí, ó, quem gosta de C10. De C10, essa aí é top, hein? Opa! Bichando barro. Ó, oh, vai atolar. É, quero ver. Olha, na marcha lenta. Na marcha lenta, você viu? Nem acelerou. Ó, oh, na marcha lenta, nem no...
Oh. Bicha bruta. É isso aí, galera. Quem gostou aí, ó, dá um joinha aí, vai curtindo. Curte aí, se inscreve no canal. Aqui é a carroceria dele, ó. Que ele vai arrumar também, ó. Bicha, vai ficar bonito, hein? E aí nós vamos colocando os vídeos aí. Vocês vão acompanhando aí. Certo? Beleza, fica com Deus aí.